tempo é que estás a preparar este Olímpia? Desde que saiu o outro disco, para todos os efeitos, que foram feitas as primeiras músicas que apareceram neste disco, portanto desde 2009, creio eu. Fizemos um disco ao vivo entretanto, que se chama Carnide, que saiu o ano passado. Sim, saiu o ano passado, embora tenha sido gravado ainda no final de 2010. Mas tem sido um processo assim, lento e calmo. Tivemos a gravar em março deste ano, fevereiro, março deste ano. O disco está acabado desde o princípio do verão. A ideia é mais gravar quando houver canções suficientes que justifiquem um disco. Nós chegamos a ter um acordo de gravar ainda no ano passado com o Henrique Amaro, que é quem preside a parte criativa de Ótimos Discos, mas exatamente pusemos-nos a olhar para as músicas que tínhamos e achamos que ainda não era um disco e como tal combinamos editar este ano. E nesse sentido, houve ali uma altura em que eu tive que fazer um bocado mais de força para escrever de uma maneira mais regular para ver se finalmente tinha músicas suficientes para fazer um disco, mas não teríamos ido gravar se não achássemos que não fazia sentido. Atenção às letras do disco, falas muito de relações com pessoas, parece que manientas, digamos assim. Quais destas coisas é que são as tuas? É isso que... Não tinha pensado nisso dessa maneira. Eu acho que é normal que uma pessoa, mesmo que as músicas não sejam necessariamente sobre mim, que não são, acho que é normal quando estás a cantar na primeira pessoa, pintares a outra pessoa como muito pior do que tu. Portanto, acho que é esse o exercício que eu faço, mesmo sem querer. Manienta sou eu, aparentemente, não é? Take someone without a trace of innocence. Maybe it will just take a moment. A primeira vez que ouvi falar de ti foi num festival em que tocaste com o Bé Fachada. Esta ligação ao Bé Fachada é anterior à tua atividade musical? Foi importante na formação da tua banda, digamos assim? Ou não? Conheço o Bernardo Fachada desde o início dos anos 90, porque fizemos campos de férias juntos quando éramos putos. Portanto, não tem nada a ver com... A ligação com ele é muito anterior a qualquer um de nós fazer música. Eu conheci o Fachada, eu tinha 10 anos, ele tinha 9 ou 8. Portanto, ainda... Quer dizer, provavelmente já estávamos os dois a estudar piano, mas ainda não tínhamos propriamente bandas nem alter egos. Já foi há muito tempo. Agora, quando eu finalmente colaborei com ele, já a Minta existia há algum tempo e já ele também estava a fazer música há algum tempo. Eu comecei por fazer uma primeira parte do concerto de lançamento do primeiro EP do Fachada, na altura, mesmo antes de eu lançar o meu, portanto 2008 ou 2007 se calhar ainda, voltei a encontrá-lo como músico, mas a nossa ligação é mais antiga. If I knew the things you do. This heart.
doesn't take a genius. Trout é uma truta das fontes, estive a informar-me. Sim. É um animal que tu conheças particularmente bem? Não, é uma truta que só existe na América do Norte, acho eu, portanto nem sequer existe cá. Não, foi um projeto, eu não gosto muito da palavra projeto, mas enfim, era uma coisa a solo. Eram as minhas canções, a minha voz, os meus arranjos, e chamava-se Só Minta, que era um alter ego de mim, para todos os efeitos, para não usar o meu nome. E quando arranjei uma banda, que era o que eu queria desde o início, achamos que tínhamos que mudar o nome à coisa, portanto acrescentar qualquer coisa à Minta. E acrescentamos Brook Trout porque achamos graça ao nome, porque vimos o desenho de uma truta, a dizer, da Brook Trout num disco do Sufjan Stevens, que é o Michigan, e achamos graça ao Brook Trout. Não, não existe em casa, que... Minta, falaste no teu nome, porquê esse nome? A ideia foi arranjar um nome que não fosse o meu. Depois, Minta em particular surgiu das páginas de um livro que é o Rumo ao Farol, da Virginia Woolf, porque estava a folheá-lo e descobri o nome e achei engraçado um livro em inglês ter esse nome, e é o nome de uma personagem. E tem alguma ambiguidade em português, pode significar outra coisa, portanto, acho graça. Eu gosto de nomes que sejam simples de dizer, embora Brook Trout não seja, mas Olímpia, do nome do disco, também foi um bocadinho por aí isso. Minta, Olímpia, são coisas simples e que podes dizer com o sotaque que te apetecer, e aquilo vai sempre perceber o que é que estás a dizer.